Boa noite, seja muito bem-vindo para uma live com a minha querida paciente Silvana Nonato, que vai trazer como é que foi esse tratamento oncológico ao lado da nutrição. Você que está em desespero, você que está com medo do tratamento oncológico, você que não sabe mais o que fazer, não sabe mais o que seguir, não sabe mais o que comer, hoje é um convite especial para você, um convite especial para as pessoas que têm dúvidas, pessoas que não sabem mais por onde caminhar, por onde trafegar. A Silvana já entrou aqui e eu vou dar boa noite à Rose, que também está aqui presente, vou dar boa noite à Sabrina, vou dar boa noite à Val, à Mari, à nutricionista Cabral, esse sobrenome não é estranho, eu acho que ela foi minha aluna, se eu não estiver enganado, e vou convidá-la. Silvana já está aqui presente, sem mais demora, vou convidar para ela participar da live aqui comigo, quero muito que ela participe, deixa eu ver se eu consigo puxar ela, opa, mandando o convite. Esperar o aceite da querida Silvana, acho que ela já vai dividir tela comigo e a gente vai começar. Estou aguardando o aceite dela. Opa, minha mão está fora. Silvana, boa noite, querida. Espera aí, deixa eu virar aqui. Ela está aqui conosco, ela está virando a câmera para que a gente... Oi, Silvana, okay. Boa noite, querida. Como é que você está? Olá, boa noite. Que tudo sorriso bem? Bonito, tudo ótimo, melhor. Obrigada. Agora. Obrigado pela oportunidade em primeiro lugar, obrigado por mostrar tudo aquilo que muitas vezes as pessoas não sabem o que acontece, né, nos bastidores da nutrição, e você vai ter essa luz especial para milhares de mulheres que não sabem mais o que fazer, não sabem mais por onde caminhar. E eu vou começar pela parte mais importante. Fala um pouquinho sobre você, Silvana. Quem é a Silvana? Meu nome é Silvana, né? Silvana Nonato. Hoje eu tenho 60 anos, graças a Deus, saudável. E eu trabalho com recursos humanos, com pessoas, né, e sempre trabalhei assim, então agora eu estou buscando, né, uma nova etapa de vida, né, e eu estou aqui para a gente conversar um pouquinho. Que legal, Silvana, que bom, e é muito bom ter essa oportunidade, esse privilégio, né, eu agradeci você antes da gente começar, agradeço aqui perante todos, porque muitas vezes, e eu tive essa dificuldade lá atrás, de falar que a gente passou pela doença, né? Eu tive medo de falar que eu passei pela doença, porque eu imaginava que pudessem colocar algum rótulo em mim de coitado. Eu falei assim, ixi, as pessoas vão me ver como coitado, como vítima. E quem abriu meus olhos em relação a isso foi minha esposa. Ela falou, olha, você nunca se comportou como vítima, como coitado, pelo contrário. A forma com que você apresenta os problemas da vida, né, desde o momento que eu conheci ela, são totalmente diferentes desse preconceito que você tem da exposição da doença. Como é que é isso para você também, Silvana? Olha, eu tive essa mesma sensação sua. Não queria que as pessoas soubessem, né? Primeiro, eu não queria que tivesse aquele coitadismo, posso, se não existe essa palavra, mas tudo bem, sabe? De sentir vítima, aquele vitimismo, aquela coisa. Eu não quis. Eu tentei me proteger. Eu posso falar um pouquinho de como foi a minha trajetória? Eu estava preparando para sair de férias, né, em setembro do ano passado. E quando chegou, eu falei, vou fazer meus exames, mamografia e ultrassom. Porque eu sempre tive alguns
cistinhos na mama, essas coisas. Simples, tudo benigno, nunca tinha dado nada. Em outubro, não, em setembro, eu fiz os exames, a médica já me olhou com aquela carinha assim, né? Meio, Silvana, tem uma coisinha aqui que eu não gostei. Falei, que coisinha é essa, né? Vamos ver. Ela falou, leva para sua médica, sua ginecologista. Eu levei para o ginecologista, ela falou, olha, Silvana, nós vamos ter que fazer uma biópsia. Infelizmente, não é uma coisa muito boa, não. Já foi me falando assim. Aí eu falei, tá, vamos fazer a biópsia. Fui fazer a biópsia, fiz. Como é direto para o médico, né? A gente não pega o resultado. Isso é até uma precaução mesmo, né? Chegou um dia, ela me ligou e falou, Silvana, eu quero que tiver 7 horas da manhã aqui. Era o horário, o primeiro horário. Eu fui. A médica estava mais sentida do que eu na hora. Ela estava assim, é com aquele pesar, né? Porque ela é uma pessoa muito boa. E ela disse para mim assim, Silvana, infelizmente é câncer de mama. Eu olhei para ela e falei assim, e aí? Né? E aí? Ela falou, vou te dar dois nomes de médicos. E você procura eles. Se demorar muito, você tem que entrar com um processo. Eu falei, imagina, né? Ela falou, você entendeu? Eu falei, entendi. Mas você entendeu mesmo? Eu falei, entendi. Né? Eu estava assim, talvez eu estivesse um pouco perplexa, né? Porque eu não esperava. Eu estava saindo de férias. Eu não esperava isso. Eu estava mudando de vida. Não esperava isso. E caiu de paraquedas. E aí eu pensei o seguinte, tudo bem, vamos procurar esses médicos. Bati no consultório, fui dali mesmo, fui até o consultório de uma médica. Olha, não tem condições. Não tem vaga para atendimento, e eu tenho convênio. Não tem vaga, é muito difícil, e só tem sexta-feira com... particular. Eu falei, não. Voltei para casa. E isso, o meu chefe já sabia que eu estava fazendo esse exame. E ele estava ansioso do lado. E eu, do lado de cá. E ele virou para mim, ele até falou assim, nossa, aconteceu alguma coisa, porque a Silvana não me liga. Comentou com uma outra, depois que eu fiquei sabendo. E eu cheguei em casa, sentei no meu sofá, falei assim, e agora? O que que eu faço? Né? Comentei com a minha irmã, comentei com a minha família, né? Minha irmã até disse, não, isso tem cura, né? Pessoal, tudo mais assim, nada de desespero, né? E eu percebi uma calmaria no meu coração, uma calmaria que não era minha. Não sei a religião de ninguém que está assistindo, tá? Eu só sei que eu sou de Deus, tá? E acredito com todas a certeza desse mundo. Ele colocou a mão em cima da minha cabeça e disse: "Filha, calma o coração. Acalma." Porque eu sentia isso. Eu senti isso na minha vida. E aí eu sentada no sofá, falei, que merda. Eu, desculpa a palavra, mas foi isso mesmo que eu pensei. Que merda. E agora? Que será de mim? Né? Todo um planejamento de vida e eu recebo essa notícia. Não sei o que fazer. Né? E não sei. Aí eu falei, mas peraí. Se eu estou com essa calma, tem alguma coisa além disso. Abri o app do convênio, né? E estava lá, primeira consulta, 9h45. É horrível, é difícil ser atendida por esse médico. E estava 9h45 a consulta. Livre. Na mesma hora eu cliquei
E fui. Chegou lá um médico, cheguei lá um médico maravilhoso, doutor Rafael. Maravilhoso. Me atendeu assim de braços abertos, sabe? Eu falei, gente, tem alguma coisa errada. Eu recebo notícias de câncer de mama. E ainda assim acontece essas coisas comigo. Eu falei assim, gente, Deus é muito bom. Vamos em frente. Não vou assim me desesperar, né? E fui, fiz a consulta com ele. Ele viu a biópsia. Foi muito difícil fazer o exame da biópsia, porque era no local, é um quadrante da mama. Então, assim, do lado de baixo, então estava bem, bem longe, bem pertinho da costela, sei lá como é que chama, não sei, não entendo muito bem, não. Então, era difícil fazer o exame. Tanto que a médica falou para mim assim: Silvana, eu sinto muito, vai doer, mas vai doer muito. Eu não tenho como, a anestesia não vai ter, não vai dar conta. E vai doer. Eu perguntei para ela, é necessário? Ela falou, é, e muito. Eu lembro até do rostinho dela, que ela fechou a porta quando ela saiu e falou assim, tenha fé, não vai ser nada. E foi. E foi. Chegando lá no médico, doutor Rafael, ele falou, Silvana, eu tenho uma cirurgia dia 18 de novembro. Quer fazer? Falei, quero. Olha, eu vou te explicar isso. Qual que é o procedimento? Você decide o que você quer fazer. Não, quero fazer. Então, assim, tudo aconteceu de uma forma tão rápida. Mas, ao menos, assim, apesar de ser uma... Todo mundo pensa assim, câncer, né? É tão difícil, né? E é difícil. Não vou dizer que é fácil. Não é difícil. É difícil se você colocar o problema muito grande, né? E eu virei, falei assim, cheguei em casa feliz da vida, que eu já ia fazer a cirurgia, né? Só tinha recebido a notícia 7 horas da manhã. Então, 10 horas, 11 horas da manhã, eu já estava já agendado para cirurgia, com a documentação toda, né? Eu falei, ótimo. Perfeito, né? Mas, meu Deus, e agora? Que eu tenho que fazer? A quem eu devo procurar? Comecei a olhar a internet, o Instagram. E quem me aparece? O Alexander. Me aparece lá. Sabe assim, eu não tinha, não era, não seguia. E começou a falar algumas coisas, né? De alimentação. Ele tinha tido câncer, as coisas. Eu falei assim, ah, eu vou querer tratar com esse cara, mas eu não tenho confiança, não. Eu já te comentei isso, né, Alexander? Eu não tenho confiança, não, né? Eu vou fazer isso. E eu fiz antes de, não sabia de dessa maratona, não sabia de nada. Eu fui assim, tipo assim, chegou para mim de uma clareza tão grande, sabe? O que eu tinha que fazer, porque eu não sabia o que eu tinha que comer. Uai, a gente tem que comer diferente? Por que que me deu isso? Eu questionei para mim, por quê? Lembra daquela, você sempre comenta isso. Por que isso comigo? Lá em casa ninguém tem, né? Então, por que isso comigo? Então, eu pensei comigo mesmo, não vou comentar com ninguém. E essa live, olha, eu tive que passar muito para poder fazer essa hoje, estar tá aqui, porque eu não comentei com ninguém. A metade do pessoal do meu trabalho não sabe, tá? Eu pedi sigilo para vários, por quê? Porque eu pedi sigilo para mim ter esse cuidado comigo, para me resguardar um pouco, E aí, quando chegou o dia da cirurgia, fiz a cirurgia, né? Fiz muitos exames, não é fácil, é complicado. Fiz muitos exames, fiz muita coisa. Mas passou, passou. E o que que aconteceu comigo? Eu comecei a fazer minha
primeira consulta com o Alexander para que eu pudesse melhorar a minha imunidade, para que eu pudesse me tratar. Ele não me conhecia, eu também não me conhecia no que eu precisava de me alimentar. Eu comia tudo errado. Eu achava que eu não precisava, não podia comer certo tipo de coisa. Eu não comia banana. Olha, uma coisa impressionante. Eu não comia banana. Eu chupava, comia manga. Falava assim, gente, essa manga vai me engordar, né? E o médico falou para mim assim, Silvana, você já sabe, né? Perder peso. Perder peso. O tipo de câncer é hormonal, né? E você e gordura é hormônio. Então você tem que perder peso. Falei, ah, agora acabou, né? Porque tô tentando perder peso, faço dieta assim, dieta ali, faço outra coisa, fico comendo certo tipo de coisa. Aí chega o Alexander e fala para mim assim: vamos ver a sua alimentação. Preenche todo um, para me te conhecer, preenche um relatório para me te conhecer. E eu preenchi com toda a verdade do que eu tinha, do que eu sabia de mim naquele momento. E aí eu fui aprendendo a me alimentar. Eu não sabia que se eu comesse, eu ia fortificar o meu corpo, se eu comesse bem, se eu me alimentasse bem. Então eu vi que a alimentação é muito forte na vida da gente. Não é só se você comer qualquer coisa, né? E eu falava assim, ah, esse pessoal fala alimentação é comida de verdade. Que coisa estranha, né? Comida de verdade. Toda comida não é de verdade, não tem comida de mentira, né? E aí eu fui me alimentando, comendo coisas naturais e fortificando o meu organismo, né? Tudo com a orientação do Alexander para poder eu me sentir bem. Silvana, quando eu fui ao longo... Você permite eu fazer uma parte aqui? Pode. Que as pessoas estão entrando aqui, estão vendo você, que é o paciente em remissão, ou seja, a gente não tem a presença do câncer. As pessoas viram que você passou pela cirurgia, que Deus acalmou o seu coração. Mas conta uma coisa para mim. Eu entendi que você me encontrou nas redes sociais, mas o que, que você estava procurando na rede social? Né? Porque se você entrou na rede social, você estava procurando alguma coisa. O que, que você estava procurando? Uma ajuda. Uma ajuda do quê? Em quê? O que eu tenho que comer? O que eu tenho que fazer daqui em diante? Eu tinha uma dúvida em relação a isso. Se eu tinha? É, você tinha dúvida. Eu tinha. Tinha, eu não sabia mais o que fazer. Pois, eu descubro que eu tenho um câncer de mama. Tudo que eu vejo, que eu via, né, era falar que era muito difícil. E é difícil, não vou negar. Mas a gente tem que se alimentar como? O que a gente tem que fazer? Eu tenho que comer alguma coisa especial, né? Essa era a minha dúvida. E você caiu ali, assim, caiu de paraquedas para mim. E eu acertei tanto que eu continuei, né? E eu fui... Pode me interromper, tá? Quando imagina, você quiser. Porque eu falo demais. É que eu falo demais. Aí, eu fiz a cirurgia. O médico disse para mim, não levante o braço. Não faça certos movimentos. Eu segui a risca. Tá? Segui a risca. Fui a um oncologista, demorou um pouquinho, fui a um oncologista. Ele disse, Silvana, você vai fazer apenas rádio, porque saiu tudo, tiraram tudo, não ficou um pedacinho. Eu falei, ai, que bênção, né? E isso depois de um mês de cirurgia. E eu comecei a fazer a rádio. E a rádio, como todo mundo sabe, ela é um pouco difícil mesmo. Ela queima. Cada dia ela queima um pedacinho, né? Então, eu não entendia isso.
O que que era fazer isto? Eu nunca me preocupei com câncer. Nunca, nunca. Não era isso que eu queria para minha vida. Nunca tinha esperado isso. E o que que aconteceu? Eu fui fazer na rádio, sempre positiva, sempre não deixando, não chorando, me desesperando. Todo santo dia eu ia lá fazer, fiz, todo santo dia. E só que foi queimando muito. Tem pessoas que não, mas no meu caso queimou muito. Queimou para machucar, para dar ferida, né? Para sangrar. Então, assim, o médico falou: não, vamos fazer mais duas, que é o tempo certo que a gente precisa. Fiquei muito tempo e ainda estou com a mama um pouco inchada. Fiquei muito tempo com feridas. O médico me deu uma pomada, que é só uma que podia ser comprada, utilizada, não podia ser outra. Mas todo esse período que eu fiz, eu estive bem. Eu passei bem. Sabe? Por todo aquele processo. Porque quando a gente vai fazer um tratamento oncológico, o que que a gente encontra ali? Outras pessoas fazendo o mesmo tratamento, né? E eu encontrei uma senhora chorando tanto, mas chorando tanto, que aquilo lá me tava machucando minha alma, sabe? Então ela chorava tanto, e eu não tinha uma oportunidade de conversar com ela. E Deus colocou aquela oportunidade assim num momento crucial. Cheguei para ela e perguntei: eu não sei se é o problema. Se você quiser, você pode me comentar comigo. Mas qualquer que seja ele, tem solução. Tem solução. Falei: olha, todas essas pessoas que estão aqui, todas estão tentando melhorar. Todas estão tentando ser forte. Essa moça é tão agradecida hoje, é tão agradecida hoje, que ela fala: mas como que eu pude, na minha vida, achar que eu não tinha o direito, que ela achava que ela não tinha o direito de continuar. Ela não tinha o direito de continuar. Ela estava com câncer e ela não tinha direito de continuar. Ela queria parar com tudo. Então, assim, por que parar? Né? Por que estagnar? Por que não tomar o remédio necessário? Por que não fazer o tratamento? Eu sei que tem épocas que tem que parar, tem quimioterapia muito forte, às vezes o organismo não está muito forte o suficiente, tá? Mas isso é uma questão médica, o médico decide, tá? E então, assim, o que eu queria, quero mesmo falar é difícil. Se fosse fácil, né? Não, a gente não estaria, não teria que passar por isso dessa forma. Então, essa moça que conversei com ela achou que ela podia desistir. Não, todo mundo morre. É muito difícil. Não, eu sei que tem gente que morre mesmo. Mas ninguém sabe a época nossa. Ninguém sabe o nosso tempo, só Deus sabe, né? Só Deus sabe. Por que então que eu vou desistir de mim? Porque eu tive uma dificuldade maior, um processo maior, né? Então, eu assim, com a minha alimentação bem direcionada, tá? Porque foi bem direcionada, que eu fiz? Eu me alimentei, fortifiquei o meu organismo de uma forma que eu resisti a todas aquelas queimaduras. O meu organismo estava forte o suficiente para que não ficasse debilitado, né? De que eu não pegasse uma infecção, sabe? Então, por quê? Porque feriu mesmo. Eu cheguei no médico, falei para ele assim: ó, tá machucado. Ele falou assim: ó, isso é queimadura, Silvana. Isso é sério, isso é queimadura, né? E aí eu falei: nossa, tudo bem, né?
Vamos tratar então como que se trata. Eu nunca tive nunca pensei na desistência. Nunca pensei na desistência, para falar a verdade. Porque eu tenho que seguir, né? Então, com a alimentação que eu fui tendo, por que que eu falo tanto da alimentação? Não é só porque eu estou na frente do Alexander, não. É porque eu, na verdade, quando eu busquei essa ajuda, né? Eu encontrei na alimentação alguma coisa que pudesse me melhorar. Foi onde que eu vi o quanto importante é. Eu estava indo atrás de shots, estava indo atrás de toma açafrão, que é assim, sabe? Toma isso que é assim. Eu fui ver vários, tem várias coisas. Tem muita coisa na internet. Tem muita coisa, se você for conversar com as pessoas, olha, toma isso, toma babosa, que é uma beleza. E por isso que eu falo que eu fui abençoada, porque assim que eu pedi para Deus, sentei no sofá e falei assim, e agora, o que que eu faço? Qual é o meu próximo passo? O que que eu vou comer? Né? Aí o Alexandre apareceu. E nisso, o que aconteceu? Eu aprendi a comer, eu não comia arroz. Como que eu ia emagrecer se eu não comia um carboidrato, alguma coisa? Eu achava que me fazia mal. Hoje eu como de tudo, né? Um pouquinho, a quantidade certa, eu tenho que saber a quantidade certa, mas também não vivo de dieta, né? Como frutas. Uai, eu não comia banana, como eu disse, né? Como frutas. Me alimento bem. E além disso, eu me exercito, porque eu odiava academia. E hoje eu fui na academia. Hoje eu fui na academia. Eu odiava exercício. Então, assim, eu estou emagrecendo. Não quero que seja rápido, mas já perdi 7 quilos, né? Falta 8 ainda. Mas nesses 8 quilos, eu vou, nesse tempo, distribuindo esses 8 quilos nesse período que preciso. E não vou fazer uma dieta que uma alimentação que eu vá perder 10 quilos, 20 quilos em 30 dias. Não quero isso para mim. Eu quero uma coisa saudável, tá? E eu gostaria também de falar para quem está desanimado, para quem está sofrendo, passando por isso, sofrendo, achando que o mundo acabou, achando que não tem mais chance, que não tem cura. A todo instante é vida. Todo minuto, todo segundo que você tem é vida. Por mais doloroso que seja, é vida. Aí as pessoas até falam assim, mas você não teve vontade de chorar? Não tive tempo de chorar. Não tive tempo. Eu tinha até uma colega minha que ela falou assim, vem aqui, chora um pouco comigo. Eu falei, mas eu não quero chorar. Eu não quero chorar, não preciso de chorar agora, não. Eu choro na hora que eu vou agradecer, às vezes eu fico emocionada porque ver tantas bênçãos que a gente recebe, né, no dia a dia. E que eu fiz? Olhei para mim e segui em frente. Então, eu gostaria de passar. Hoje eu estou aqui mesmo passando essa mensagem assim, para as pessoas que estão precisando de uma mão amiga, de um carinho, sabe? De uma certeza que vai dar certo. Olha para si mesmo, olha para Deus. Cada um tem um. Deus é único, mas cada um, não importa a religião. E é o seguinte, se você olhar, você tem pessoas do lado, você tem seus familiares do lado, né? E não desista. Não vá para a alimentação assim, que você vê na internet. Assista às lives. Eu prefiro assistir às lives. Às vezes, deixa gravado, eu vou lá, assisto, aprendo uma coisinha, aprendo outra, tá? Mas, assim,
Não desanime. Não perca tempo em procurar coisas que não vai te ajudar em nada. Tá? O câncer existe, gente, existe. Mas tem cura. E também, se não tiver cura, você vai desistir só porque alguém falou que não tem cura? E uma coisa que eu aprendi: eu não estou com câncer, é só um processo. É só um processo, é só uma fase. Ele não faz parte da minha vida. Que, do jeitinho que ele chegou, ele já vai embora. Já foi. Então, é isso que eu gostaria de falar. Para que vocês tenham ânimo. Acredite mais em vocês, acredite mais em Deus. Tá? Fé todo mundo tem. Fé todo mundo tem. Tá? E tenha uma alimentação saudável. Tem uma alimentação, tem um direcionamento. Se não tem condições financeiras, gente, é comida de verdade. É comida saudável, só que tem que ser orientado. Tem que ser orientado. E uma das coisas boas que acontece, né? Porque eu não sabia, eu não fazia parte, não fazia parte da minha vida assistir lives oncológicas. De alimentação para quem tem câncer, não fazia parte da minha vida. Passou a fazer parte. Passou a fazer parte. Então, assim, graças a Deus, eu estou bem. E conheço pessoas que também vão estar bem. Porque também elas passaram a querer ficar bem também. Eu acho que o interessante é a gente se amar. Mas não é amar dessa forma, não. É amar, é se proteger, é se cuidar, né? É não desistir, é fazer o tratamento, é correr atrás daquilo que é necessário para ter uma saúde, né? Para ser saudável. Silvana, querida, tem vários momentos que você comentou aqui na sua linda fala, maravilhosa fala. Falei demais. Não, não, não falou demais, não. Eu começo a falar e não paro. Imagina, você sabe que eu sempre ouço mais do que falo, né? Isso também na consulta, porque são nas falas suas que eu consigo identificar aquilo que precisa ser aprimorado, melhorado. A gente não está em consulta, não tem nada para eu pensar em melhorar para você agora nesse momento. Mas várias vezes você comentou assim: precisa ter fé, mas você precisa ter alguém para te orientar. Precisa ter alimentação de verdade, mas você precisa para alguém te orientar. Você precisa comer arroz, não precisa tirar o arroz, né? Ou seja, você acabou falando: pessoal, Sim, para com essa besteira de querer ficar tirando arroz, achando que o arroz é o demônio, que é o vilão. E continue comendo o seu arroz, se você gostar, que é o que eu sempre falo. Porque, por sinal, eu, Silvana, perdi 7 quilos comendo arroz. Antes eu estava tirando e o negócio estava me mas atrapalhando, foi né? realidade. Mas as pessoas vendo alguém falar de live, ele consegue saber exatamente o que precisa fazer, Silvana? Porque você é assídua, você sempre vê as minhas lives, mas você começou a ver depois que você fez parte do meu programa, que você começou a fazer acompanhamento comigo. Alguém consegue ter o grau de informação que você tem, né, das questões que a gente faz durante a consulta, apenas assistindo live? É possível isso? Olha, para mim não, tá? Para mim não. Por quê? O direcionamento que eu tive, tá? Para mim foi muito importante. Por que importante para mim? Porque eu aprendi, tá? Aprender o quê que eu posso dizer? Eu aprendi a você não me deu um segmento ou nada, você me deu um estilo, você chama estilo de vida, né? Então, assim, você me deu um direcionamento de como eu poderia fazer, como eu poderia incluir coisas boas na minha vida, tá? Então, isso aí eu teria numa live? Não, numa live eu tenho o quê? Algumas informações, algumas dicas de alimentação, tá? Nas
lives são dicas de alimentação, são, não são orientações, tá? São dicas, tá? Então, para mim, Silvana, é importante essa orientação. Eu mesmo te falei, eu tenho uma nutricionista do meu convênio. Eu tenho uma nutricionista, eu vou no nutricionista do meu convênio. E o que que acontece? Ela me deu esse caminho, não estou falando mal da minha nutricionista. Ela me direcionou nesse caminho que eu aprendi? Não. Não. Então, essa é a importância de uma orientação, tá? De ter um nutricionista nesse momento tão difícil. Porque é um momento difícil, gente. Não vamos falar que é um momento fácil, não. É um momento difícil. Para todos é um momento difícil. Por mais que seja pequenininho, grau leve ou um câncer. Aquele que só tira, não precisa fazer nem rádio, não precisa fazer nada. Mas é um momento difícil. Cai a ficha assim, você fala assim, gente, me falaram que eu tenho câncer. Isso aí é doloroso. Mas, né? Se a gente for pensar, isso é doloroso, morri, acabou, não tem mais nada para viver, é complicado. Agora, se você tiver uma orientação, se você falar, não, peraí, vamos estudar melhor isso, vamos aprender melhor, o que é isso? Vamos entender um pouquinho mais, né? E aí, onde entrou a alimentação para mim, que eu estou até hoje, né? Entrou a alimentação para mim. Porque... Que legal. Imagina uma pessoa que não que deixou de comer banana, que deixou de comer arroz. Eu vou falar assim, você come um monte de arroz? Não. Uma vez eu coloquei assim, 4 colheres de arroz. Você falou, mas eu não estou falando que você tem que comer 4 colheres de arroz. Você não está falando para mim a medida, a quantidade. Né? Você está vendo um todo. O que eu deveria comer, o que eu não deveria. Se tivesse... Se eu fosse gostar, tivesse prazer de comer aquilo. E o mais importante é isso. Vocês me desculpam, gente, eu falar isso, mas a orientação que eu tive do Alexander, para mim valeu mais também a forma que eu fui tratada, tá? Naquele momento. Momento tão difícil de eu não saber fazer nada, perder peso, controlar um câncer, fazer não sei, um monte de coisa. A forma que eu fui tratada foi muito bom para mim. Isso foi muito, muito gratificante. Por isso que eu falo duas coisas que eu pedi para Deus. O que eu tinha que fazer? Ele mandou o doutor Rafael para fazer a cirurgia. E depois ele mandou o doutor Alexander para poder me organizar. Que legal. Me deixar inteira. Que legal. E você falou dessa parte de deixar inteira. Conta para as pessoas que estão nos ouvindo em qual momento que eu entrei no seu tratamento. Foi antes da cirurgia? Foi durante a radioterapia? Qual foi o momento que eu entrei? Foi antes. Foi. Eu fiz a primeira consulta dia 8 de dezembro, tá? Mas eu havia entrado e comprado o pacote lá, não sei nem como é que chama mais, né? E não tinha nada. Eu te chamei, cliquei, nem te chamei, para te falar a verdade. Eu procurei nas informações, não tive. Eu cliquei lá, falei, é ele mesmo. Aí você veio e falou para mim que tinha uma consulta, acho que no dia 20, 19, 20, sei o que, de dezembro. E depois você falou assim, não, Silvana, eu tenho uma dia 8. Aí foi onde eu comecei. Mas eu te conheci antes da cirurgia. Mas a cirurgia sua foi 6 de dezembro, 6 de novembro, não foi? 18 de novembro. Desculpa, 18 de novembro. Aí, 18 de novembro você fez a cirurgia. Dia 8 de dezembro a gente fez a primeira consulta. E a sua radioterapia começou quando? Comecei a rádio em janeiro. Em janeiro. E aí janeiro. Você... Eu fiz 28 rádio, eu terminei dia 9 de
de fevereiro. Legal. Fazia Agora só nos dias úteis. eu vou fazer um comparativo seu com as suas colegas de radioterapia. Como é que era o estado geral de saúde da Silvana, que fez acompanhamento comigo, e o estado geral de saúde das suas colegas de radioterapia? Eu só fico rindo. Eu chegava lá rindo, já cumprimentava e falava assim para mim assim, mas Silvana, nem parece estar passando por isso. Eu falei, mas eu tô bem, né? Mas eu chegava lá e eu conversava com os outros pacientes, né? Que tinha lá tudo, as pessoas, e ah, é difícil, é isso. É, você não pode comer isso, você não pode fazer isso. Eu falava assim, mas não é assim, sabe? Não é assim. Então, foi aí que foi bom para mim. Foi aí que me fortificou, sabe? Foi aí que eu, por isso que eu agradeço, porque foi aí que eu passei, por mais que eu tenha tido a queimadura, porque queimadura da pele é o produto mesmo, a alimentação. A alimentação me deixou forte. Me deixou forte. E ainda eu permaneço forte. Tá? E o Então. diabetes? Ah! Nem sei o que é isso. Conta como é que era antes e conta Eu agora. era. Era sempre. Eu medi de manhã, sempre assim, eu fui neurótica, né? Com diabetes, né? Neurótica. O meu endócrino falou: você é diabética. Não tem jeito, você é diabética. Eu falei, não sou, você é diabética. E eu media todo dia de manhã, era 120, 116, né? Aí eu falava, não é possível, né, que eu não consigo baixar isso, né? E aí media à tarde também, né? E hoje, você me pergunta, meu exame deu 73. Eu meço, hoje é 80. Mas Sabe? comendo arroz e banana? Oh, a minha glicada era 6,2, 6,3. Hoje já está 5,8. E ainda eu tenho que abaixar, né? Tem que abaixar. A minha insulina era 17, né? Hoje já está 10, né? E olha que eu não se arrisca, hein? Legal, né, Não se Silvana? arrisca. Que um Eu médico. como arroz. Como feijão, como banana, como manga, como pão, somente o pãozinho de sal, tá? Eu verifico essas coisas também, tá? Essas Mas a coisas com internet, porém, fermento. de tudo isso, Silvana, quem tem está com câncer e diabetes não pode comer arroz, não pode comer banana, não pode comer manga, não pode comer pão. Como é que Não consegue o seu emagrece também. sangue? Como é que consegue o seu sangue ficar normal comendo tudo isso, Silvana? Eu fiz uma boa alimentação. Tive uma boa alimentação, tive uma boa orientação. Porque, na verdade, eu tive. Só eu sei. Você também sabe. Porque eu tive uma pessoa que me orientasse. E essa pessoa foi você que me ensinou a comer. Eu falo assim, sabe? Eu falo, me ensinou a comer porque uma pessoa que come hoje, aí falar nisso. Eu ganhei uma caixinha de chocolate. Vou falar aqui, Por favor, tá? Eu claro, querida. Claro, claro, pode comprei falar. uma caixinha de chocolate, comi ela inteira. Que legal, que legal. E minha glicemia, aquele dia, aumentou, me botou normal. Claro. Você entendeu? E Entendi. eu tinha medo de comer, né? Eu tinha medo de comer. Uai, não pode comer nada, né? E hoje, muito pelo contrário. Eu como e eu tenho eu vou continuo com essa alimentação gostosa. É gostosa, é prazerosa, né? E a Elizabeth, que é a minha aluna paciente, falando, conhecimento é tudo, porque a Silvana, né, as pessoas não sabem, mas a Silvana e os meus pacientes, quando têm contato comigo, ele tem todas as ferramentas que ele precisa para lidar com alimentação, seja ele morando na África, né, a Elizabeth é de Moçambique, então ela mantém os hábitos regionais dela de lá.
Tem paciente meu em Portugal, tem paciente meu no Japão, tem paciente meu nas cinco regiões do Brasil. E não é porque a pessoa comeu chocolate, a pessoa comeu pão, comeu uma coisa ou outra, que isso vai acabar com a saúde dela, inclusive se ela tiver diabetes, que isso é o caso, né, Silvana? Isso que é importante destacar. Porque às vezes a pessoa, ela segue receitinha de bolo, porque a internet tem um monte de receitinha de bolo, um monte de receitinha de bolo, várias receitinhas de bolo. Só que isso é uma coisa medíocre. Desculpa usar esse termo, receitinha de bolo. Para o câncer é medíocre, porque o câncer é muito mais agressivo do que as pessoas possam imaginar. E aí, quando pega essas receitinhas medíocres de açafrão, receitinha medíocre de shot, uma doença que é séria, ela se torna mais séria e mais grave ainda, porque as pessoas não estão olhando para o básico, que é feito quando a gente faz o curso, quando a gente faz o acompanhamento. É por aí mesmo, Porque Silvana. Você enxerga dessa maneira assim, também? eu enxergo, porque é o seguinte, quando você está numa situação difícil, que é essa, e você começa a experimentar de tudo, né? Na ânsia de querer melhorar, né? Vai piorar. Não pode ser assim. Por isso que eu sentei e perguntei o que que eu tenho que fazer, o que que eu tenho que comer. Porque, na verdade, o Ale, é assim, como eu me vejo hoje, tá? Eu estou em processo de cura, né? Me considero curada, né? Tenho que fazer os meus exames, né? Durante 5 anos eu tenho que tomar um remédio, tá? Que eu tomo tamoxifeno, tá? Eu não amava tomar cerveja. Não posso. E daí? Não posso. Adorava um vinho, amava um vinho. Não posso. E daí? Eu vejo pessoas perguntando assim: posso tomar uma vez por semana cerveja? Mas qual que é a sua. Você quer ficar curada? Você quer que o remédio faça efeito, né? Então, né? Você não pode, né? Tem coisas que a gente tem que dar prioridade. Então, por que não dar prioridade então naquilo que para mim é essencial, que é o que eu trago todo dia para minha cozinha, para minha geladeira, para me fazer todo dia para mim, que é a minha alimentação, né? Por que Sim, não dá prioridade a isso? Porque você me perguntou um dia assim: o que que te dá prazer? Eu falei assim: manga. Lembra? Manga me dá muito prazer comer manga, né? Me dá uma sensação muito gostosa comer manga. Pronto, então, coma. Coma. E eu aprendi: essas coisas não me fazem mal. Não vou dizer que a minha glicemia baixou, tá? E que todo mundo tem que sair comendo o que quiser, não é isso que eu estou dizendo. Que tem que ter uma orientação. E eu tive essa orientação. Eu só pude chegar hoje para poder falar que a minha glicemia hoje está 73, está 80 de manhã, porque eu tive uma orientação. E além disso, eu só estou fazendo academia porque você disse. Para mim, Silvana, academia, exercício é bom, experimenta. E não é que deu certo? Não é que eu gostei da tal da academia? Não é que eu gostei da tal da musculação? Eu faço musculação, faço caminhada com a minha irmã, sabe? E assim, a caminhada é um prazer fazer à tarde, sabe? A musculação também é um prazer fazer. O exercício, qualquer outro exercício, não precisa ser o que eu faço. Qualquer outro exercício. Pois eu aprendi a gostar. Não posso com cerveja, mas eu posso com musculação. Eu posso com. Você entendeu? Pai, aprendi a colocar coisas boas na vida. E é isso. E, Silvana,
Silvana, até aproveitando aqui o espaço, eu falei da querida Elizabeth, né? Ela me corrigiu aqui, ela não é de Moçambique, é de Angola. Desculpa, Ah, de Elizabeth, eu Angola. Eu confundi, vi que ela colocou né? ali Ela Angola. colocou aqui. E É. tem a Márcia que fez uma pergunta: pode tomar bicarbonato de sódio para azia ou é perigoso hemorragia? Márcia, é receitinha de internet prejudicial à saúde. Não tome bicarbonato de sódio para azia. A gente tem que identificar a causa da sua azia. Porque a internet ela joga muito soluçãozinha simples para problema complexo. A gente tem que entender por que que você está com azia. Será que não é porque está comendo rápido? Será que não é por conta de algum alimento que faz essa situação ficar mais intensa em você? Então, existem dezenas de perguntas que eu precisaria fazer para você individualmente, mas não use. O que eu posso afirmar para você hoje é: não use bicarbonato para tentar eliminar a sua azia, porque não vai resolver. A gente tem que eliminar a causa da sua azia. Não vai resolver. Não causa hemorragia bicarbonato, mas também eu não sei a quantidade de bicarbonato que você vai usar, então não recomendo nenhuma quantidade para você usar em relação a curar esse problema, a tratar esse problema. Aproveitei o espaço, Silvana, só para Ótimo. deixar esse alerta, porque às vezes eu não falo, mas eu já percebi isso. O pessoal que acompanha os comentários, a pessoa entra depois, lê aquilo, acha que é verdade e fala: ah, não, eu vi na É. live do Alexander, tal pessoa comentou, então deve ser bom. Ele não falou nada, né? Então, eu gosto sempre de Bom, tá deixar certo. bem pontuado para ninguém criar nenhuma receitinha milagrosa, porque não tem receita milagrosa para o câncer, não tem shot Não milagroso tem. especial para o câncer. Infelizmente, eu tive câncer, adoraria que tivesse. Imagina que legal, Silvano, o cara teve um câncer, vai morrer amanhã e você pega um plástico ou cinza, esfrega na pele, pronto, curou o câncer. Estou fazendo uma brincadeira aqui. É óbvio Sim. que plástico não vai curar o câncer. Mas vai Sim, ficar mas gravado? Quem está gravado não vai entender. Não cura. Plástico não cura câncer e não existe receitinha milagrosa para o câncer. A gente é. precisa, na minha visão, em primeiro lugar, de Deus, da família, de uma alimentação para remissão, que é esse programa, Isso. esse método que eu sigo com os meus pacientes. A Silvana é mais um caso de sucesso, graças a Deus, por Graças compromisso a Deus. dela. Porque É. quando a gente vê as pessoas, Silvana, que fazem o um acompanhamento comigo, todas são tementes a Deus. Todas são. E eu tenho paciente ateu também que chegou em remissão, está curado hoje já. E qual que é a diferença da pessoa hoje? É a pessoa que tem atitude e abraça a alimentação. As pessoas deixaram de prestar atenção na alimentação e estão abraçando remedinho artificial, naturalzinho, que só piora a vida delas. É só o que eu mais vejo nas redes sociais. Caminho da E, ó, destruição. e você sabe que eu cheguei até você sabe sim, porque você me orientou. O mês passado eu tive dengue, a dengue mais difícil, 9 dias de dengue. Não, o pessoal fala assim, não, mas eu tenho três, tem dois, eu tive 9 dias de dengue, 5 dias de febre, né? Mas eu te perguntei, você me orientou sobre o que eu deveria comer, porque minhas plaquetas abaixaram, que abaixa mesmo, né? E o médico falou: se você não comer, porque não dá vontade de comer, não dá vontade de comer nada, eu vou ter que te internar, né? Aí eu pensei assim: uai, mas vou pedir orientação, né? E você me orientou tudo certinho. E o que eu não estava comendo? Tem tantas pessoas que falam mal, carne. Carne de vaca, carne de boi, sabe? Nesses dias eu não comi. Então, muitas pessoas eu vejo que quando estou falando da dengue. Mas quantas vezes eu falo assim, não come carne, eu vejo, não come carne que dá câncer. Não come carne que faz isso, não come carne que faz aquilo. A carne alimenta. Não, quem é vegano, tudo bem, é uma escolha, né? Mas o corpo que está debilitado, né, faz parte da alimentação. É para
não se debilitar, não deixar o corpo enfraquecer. Por isso que a alimentação é tão importante. Falando de alimentação ser tão importante, Silvana, você, melhor do que ninguém, pode responder essa pergunta da Flaviana. Querida Flaviana perguntou, né, da alimentação que você recebeu, essa alimentação, ela é difícil de seguir, Silvana? Não, é alimentação normal, comida comum, comida de feira. Chega feira de que vende legumes, né? Comida, porque chegar lá e comer um pastel de feira, não é assim. Sim. Quando eu lembrei do pastel, não é assim, né? Claro. Também não é impeditivo para Não. você não comer, não é impeditivo. Aprendi isso. Não posso comer 10 pastel, entendeu? Pastéis, né? Não posso comer, mas eu posso, né? Então, assim, é comida de verdade. O que é comida de verdade? Cenoura, arroz, feijão, abobrinha, né? É, carne, peixe. Ah, peixe. Eu tinha parado de comer peixe. Você me ensinou a comer peixe. Faz parte da minha alimentação hoje. E não é caro. É uma alimentação que qualquer um tem na sua casa. Só que precisa de saber o que você está comendo. É esse que é o diferencial. Esse que é o Mas diferencial. E é isso que me levou a perder 7 quilos. De boa. você gastou mais dinheiro com essa alimentação? Não, abaixou. Para Ficou mais preparar em esse alimento, conta. Silvana, a Flaviana está Ficou perguntando. mais em conta. Ficou mais em conta. Vamos pensar em outra fase. A Flaviana perguntou aqui, mas preparar esse alimento é difícil? É mais difícil? Uai, fazer uma cabotiá, fazer um arroz. É do mesmo jeito. É do mesmo jeito. É a quantidade correta para cada organismo, né? É entender o que são os legumes, as verduras, né? São essas coisas assim, não tem nada de diferente, nada de diferente, Nenhum prato nada, escabroso, difícil, prato nada, que leva 5 horas para nem preparar, caro, 3 horas não. para preparar, 1 hora para preparar o prato. Olha, hoje o que eu almocei? Tomate, abobrinha, aquela abobrinha verde, a italiana, né? Aquela abobrinha italiana. Um bife de fígado e arroz. Ah, e outro negocinho lá que eu não lembro agora, não. A verdurinha verde. Sabe? Ah, essa comida aí é baratinha. E essa comida não é difícil de fazer, né? Não é difícil. E assim, então é uma alimentação normal, não tem problema. Problema, eu sempre falo, sempre eu falo até para minha irmã, nossa, valeu a pena. Como que valeu a pena eu ter investido? Como que valeu a pena eu ter encontrado o Alexandre? Como que valeu a pena eu ter feito isso? Sabe? Como que valeu a pena? Ela está assistindo. E ela sabe que eu falo isso para ela, tá? E como que valeu a pena? Como que compensou para mim esse nosso encontro, sabe? Por quê? Porque para mim foi válido. Oh, perdi 7 quilos. Eu não consegui perder nenhum. Eu perdi comendo, sabe? Você Passei por perdeu, uma honra comendo. Silvana, você perdeu 7 quilos comendo. Comendo. Passou Comendo. fome? Imagina como tá demais. Não. Ah, eu gosto de um queijo, mas não pode, para quem tá com câncer, tá? Por esse processo de câncer, aquele queijo cheio de bolor. Eu chamo de bolor porque eu não sei como é que chama aqui lá. Queijo com fungo. Com Com fome. fungo. Isso mesmo, Queijo sabe? com fungo. E É, a essas Pati coisinhas colocou aí. aqui, Silvana, ó, a Pati é aluna do curso da alimentação para remissão. Alimentação saudável é o diferencial, cabe no bolso de qualquer pessoa. É isso mesmo? Cabe.
Cabe porque você se alimenta bem e não tem fome para ficar colocando coisas que custa caro. Vamos supor, um lanche. Você pode fazer seu lanche em casa, mas também se quando você quiser comer um lanche, você fala assim: "Ah, mas hoje eu quero comer aquele lanche". Não tem, não é proibido, não é proibido. Mas se você está focado numa alimentação saudável, você vai saber identificar. E é barato, não fica caro. Mas não fica caro, não fica. E sabe o que é o melhor de tudo? É que você fica feliz, sabe? Eu sou feliz, eu estou feliz de ter conseguido tudo isso. Ou quando a ginecologista falou para mim lá assim: "Silvana, você tá deu câncer". Falei: "Meu Deus, vou ficar. Tá, vamos ver o que a gente pode fazer". E hoje, depois de quê? Vamos falar 7 meses, 8 meses aí, né? Eu tô aqui conversando e rindo, sabe? Então, não valeu a pena? Valeu a pena essa alimentação que eu tive? Não questionei câncer mais, não, viu? Por que disso, por que daquilo? Não, não ofendi a Deus, porque Deus a gente não ofende, né? Não falei nada dessas coisas, não me desesperei. Questionei sim uma vez, por que eu, né? Mas eu sou filha de Deus, como todos nós somos, né? Assim, eu estou gostando do que eu estou fazendo. Estou feliz com o que eu estou fazendo, que é me alimentando bem. E seguindo em frente, né? E fazendo os meus tratamentos, o tamoxifeno não faz tanto, não tem tanto efeito colateral. Também eu acho que meu organismo está forte. Eu tenho sim, tenho umas coceirinhas, tá certo, mas também, né? Não é nada isso em comparação, né? Então, assim, eu acho que é tudo porque meu organismo está forte. Não peguei gripe, peguei nada. Então, tá tudo certo. Legal, Silvana. Silvana, eu quero agradecer você pelo privilégio e a oportunidade de você expor a sua história, né? Você vê que tanto na live quanto na consulta eu ouço mais do que falo, acho que é uma característica minha, né? Eu falo Acho que você demais. sabe disso. Não, você precisa expor aquilo que você está sentindo e passando. Eu entendo que o profissional da saúde, ele tem que ouvir mais e agir direcionado. Então, quando você fala, seja na live, seja na consulta, isso eu faço com outras pacientes, eu preciso entender o contexto que ela está vivendo. Eu preciso entender o que que está realmente sendo importante, sendo afetivo, daquilo que é banal, aquilo que é fútil e daquilo que pode realmente interferir no tratamento. Então, de forma alguma, eu vejo como fala demais. Eu agradeço muito, quero agradecer muito a gentileza sua de abrir as portas da sua casa, para expor a sua história, para mostrar a sua garra, para mostrar os resultados que você teve com a alimentação. E o mais importante, Silvana, que eu sempre te falo, talvez você não saiba, talvez eu também não chegue a enxergar, mas existem pessoas que estão nos assistindo, seja ao vivo ou gravado, que vão acender uma luz de esperança por conta dos resultados que você teve. Obrigado, viu? Obrigado por essa oportunidade. Imagina. Olha, só complemento assim: não desanime, não perca a esperança, por qualquer motivo que você esteja passando. Não perca a esperança. Tenha fé, se alimente bem, se cuide, porque a vida é única. Ela é única. Todos os dias, quando você abre os olhos de manhã, é uma oportunidade nova que você tem. Se essa oportunidade ainda não fechou, se essa janelinha ainda não fechou, é porque há chance, né? Porque você tem merecimento para isso, estar aqui. Então não desista, não desista. Lute, mas lute com sorriso, lute com força de vontade, lute procurando coisas boas, né? Tenha um gostar especial
porque eu acho que se você se valoriza, mesmo nesses momentos mais difíceis, sabe? A esperança fica grande, fica maior, né? E é isso que eu tenho que falar hoje. Falei até demais, desculpa. Não, imagina, Silvana. O espaço é seu, era para você realmente mostrar aquilo que acontece com você. Eu apenas às vezes faço perguntas para ir entendendo, né? Para ir mostrando para as pessoas os benefícios que você colheu, que você conquistou, porque eu acredito muito que a live ela possa abrir a mentalidade, abrir a mente. Acho que o mais importante da live, seja comigo sozinho ou com outra pessoa, é você pensar em outro nível de vibração. A pessoa pensa, opa, peraí, existe uma possibilidade que eu não enxerguei e eu mereço alcançar ela. Existe uma possibilidade que eu não tenho e eu quero abraçar ela. Existe alguém com capacidade de me orientar para eu enfrentar esse problema e chegar na remissão e eu encontrei essa pessoa. Então, eu só tenho a agradecer a sua presença, o seu carinho, e a oportunidade sempre que você está dando para que mais pessoas abram os olhos para uma doença que tem cura e tem como a gente fazer um bom seguimento nutricional. Obrigado, Silvana. Eu que agradeço. Obrigado. Agradeço Eu vou a todos desligar também. o vídeo seu e eu vou continuar conversando aqui com o pessoal ainda. E Tá você bom, é muito tá bom. bem-vinda para continuar conosco também aí nos bastidores, tá bom? Obrigado, minha querida. Tá bom. Obrigado pela presença, Tchau. viu? Deus te Eu que abençoe. agradeço. Um Tchau. beijo. Tchau, um abraço. Tchau. Tchau, Silvana. Tchau. Olha, pessoal, que lindo o depoimento aqui da querida Silvana, minha paciente, Silvana Nonato. Eu espero que fique gravado, a gente está mais de uma hora aqui. Espero que o Instagram não derrube essa live, exatamente porque a esperança é uma das palavras mais importantes que eu desejo que esteja na frente do meu trabalho, que esteja na frente daquilo que eu coloco na rede social. O câncer tem cura. A querida paciente Silvana Nonato, ela alcançou a remissão, ou seja, nos exames de sangue e imagem a gente não vê o câncer. Muitas mulheres, infelizmente, não seguem um acompanhamento nutricional com um profissional que tenha competência nisso e tem essa possibilidade, você tem esse privilégio hoje, dia 5 de junho, segunda-feira, é o último dia com desconto do meu programa, na verdade, do meu curso da alimentação com foco na remissão. Você vai ter acesso a videoaulas já gravados e através, por meio dessas aulas, você vai conseguir entender o passo a passo que você vai dar na alimentação. E com o respaldo meu, porque você vai ter a possibilidade de me mandar e-mail durante 90 dias de acesso para que você passe de uma maneira mais leve durante o câncer. As pessoas estão muitas vezes sofrendo, e eu sofri lá atrás no câncer, me desnutri por não ter o conhecimento que eu tenho hoje, e eu tenho a possibilidade de passar todo esse conhecimento para você, porque é muito doloroso passar pelo câncer sem ter alguém do seu lado que entenda aquilo que está acontecendo. É muito sofrido passar pelo câncer em situações em que você, com pequenos ajustes alimentares, você tem resultados gigantescos no seu tratamento, que hoje talvez você não tenha. Talvez hoje você esteja vomitando, talvez hoje, como eu vi nos comentários, você esteja com azia, talvez hoje você esteja com dores ao longo do corpo, a neuropatia periférica por conta da quimioterapia, que não recebeu um suporte nutricional adequado. Talvez você esteja com diarreia, talvez você esteja com intestino preso, talvez você esteja com queimadura, talvez você esteja com dor de cabeça, talvez você esteja numa situação em que você não vê luz no fim do túnel, e esse curso traz essa possibilidade para que você enxergue mais longe, para que você sinta menos dor, para que você não tenha enjoo, para que você não tenha diarreia, para que você não tenha dor de cabeça, para que você não fique com problemas muitas vezes graves de queimaduras que vão piorando ao longo do tempo se a sua nutrição não é adequada. E isso acontece exatamente por falta de conhecimento, por falta
de ter alguém que tenha competência para conduzir você nesse espaço. Então, você pode acessar esse curso hoje, você pode adquirir ele hoje, você pode comprar ele hoje, clicando no link da bio. Ali no link da bio tem a página da Hotmart para você acessar já o curso, para comprar o curso, e vamos supor que você acessa o curso e entendeu que não é para você. Você entendeu que você vai desistir, você não quer acompanhar o curso. A Hotmart, se você desistir em 7 dias corridos, você manda um e-mail para a Hotmart, que é a plataforma no qual fica o curso, e ele devolve todo o dinheiro para você. Eu trago a responsabilidade para mim, né? Então, existe esse curso pago para você ter acesso e você tem a possibilidade de avançar cada vez mais. E existe também para outras pessoas que fizeram um acompanhamento individual que ele não tem acesso à aula, ele tem acesso direto comigo. Pessoa que quer, ah, não quero fazer o acompanhamento direto com você, Alexandre. Aí a gente agenda, não tem agenda para agora, eu vou marcar lá para frente. Você me manda uma mensagem para que a gente possa ver na minha agenda a possibilidade de eu atender você individualmente. Aí essa pessoa não tem acesso à aula. São duas situações diferentes. Uma que eu estou mostrando para vocês do programa, do curso, me desculpa, da alimentação com foco na remissão, que você assiste videoaula. O valor hoje é o último dia com desconto, que é apenas R$ 997. Quando eu abri o curso, estava em 1.500, mas eu trouxe esse desconto especial para vocês, 997. E existe as pessoas que fazem acompanhamento apenas comigo. Ela faz um direcionamento apenas comigo. O valor é diferente desse que eu estou falando para vocês, e você me manda um direct que eu te apresento essa nova proposta. Mas essa é uma proposta muito especial, porque você pode dividir em 12 vezes. Se você dividir em até 12 vezes, cada parcela fica por apenas R$ 99,50. Tem pessoas que querem dividir em uma vez, em duas. Você decide, você vê o que cabe no seu bolso, porque o câncer não vai esperar você aprender a comer direito, não vai esperar você assistir outras lives para começar a avançar e para começar a causar tempestade na sua vida. Então, a mensagem de hoje era essa. Eu quis trazer uma mensagem de esperança especial com a querida Silvana Nonato. Quero agradecer as alunas que aqui estiveram mandando mensagem. A Paty colocou: de uma virada de chave na sua vida, rumo à remissão, por experiência própria, vale muito a pena. Sua saúde estará sempre em primeiro lugar. A querida Paty colocando aqui o carinho, o elogio. A Cássia colocando: boa noite a todos, gratidão. E eu só tenho a agradecer ao privilégio e à oportunidade de você ceder o seu tempo. Eu cedo minha moeda mais preciosa, que é o meu tempo também, exatamente para mostrar que existe esperança e ela está ao seu alcance para você reduzir esses efeitos colaterais e para você acelerar a cura do câncer, acelerar a remissão do câncer. Só que eu não posso dar esse passo por você, eu não posso obrigar você acessar o curso. Eu não posso obrigar você a querer mais saúde. Isso depende única e exclusivamente de você. Tá bom? Então, eu desejo uma boa noite a todos, e quero muito ter esse privilégio, essa oportunidade de manter você também, que já chegou na remissão. Atendi hoje um paciente que já está em remissão do câncer, está em contato comigo. Eu vi que a Rose deseja continuar em remissão. Esse curso é especial para você também, Rose. E você vai conseguir, sem dúvida alguma, ter acesso a informações extremamente privilegiadas que não estão disponíveis nas lives, porque eu não consigo oferecer todo o conteúdo que tem no curso na live, exatamente porque eu personalizo aquilo que eu estou fazendo. São mais de 15 mil pessoas me assistindo, não tem como eu personalizar algo para 15 mil pessoas. Tem como eu personalizar algo para alguém que vai fazer parte do curso que eu estou oferecendo. Tá bom? Então, a mensagem especial era essa. Eu quero agradecer muito a sua presença aqui comigo. Do começo ao fim, as pessoas se mantiveram atentas.
E eu quero muito ver você no curso da alimentação com foco na remissão. Hoje é o último dia com desconto e você vai ter essa oportunidade incrível de dar esse passo a mais a favor da sua remissão, tá bom? Então, obrigado pela presença, pelos comentários, pela atenção e eu quero ver você do outro lado. Um grande abraço e boa noite.